saber gostar, gostei. Agora eu não quero me desgraçar. Quero abrir em cima da outra. Ô mocinho, vou dar mais. Quero abrir em cima da outra. Vai embora, vai, vai. Sai com suas amigas pra lá. Cuidado pra ela. Faz o sinalzinho na amizade. O sinalzinho na amizade. Faz o sinalzinho na amizade. O sinalzinho. Quem tá feliz faz barulho. Solteiro nesse São João, faz barulho aí, por favor. Abraça um amigo de verdade, agora tem que ser amigo, né, Falciano? Tudo bem contigo? Tudo bem! Só liguei pra perguntar. E tu vai, e tu vai, pra tu fazer. Tá com ciúme. Tia, modo preguiça ativado. Ó, a cara de derrota da pessoa. Cansada, velho. É mole. Vou fazer o vídeo assim mesmo, tá? Estou de touca. Deitada na rede. Olha, tem uma boneca lá atrás. Eu pensei numa boneca, eu tô louco, tô um susto com ela. Uma boneca feia. Tá aqui, deitada na rede, de capote, toda enrolada. Que eu tô com frio. Descansando pra mais tarde. Então vai ter um vlog doido aí com alguns trechos. É, hoje eu vou filmar quando eu chegar à praça. Era pra eu ter feito isso ontem, de dia, mas eu acabei esquecendo, né? Só me liguei e filmar o show. Mas hoje eu vou filmar a praça pra vocês verem como é que está aqui a Margosa. E agora estou aqui na rede de Marizia. A gente chegou nesse instante que a gente dormiu lá na cidade. E agora a gente veio pra roça. E aqui na roça não tem comunicação. Então pense na pessoa que só fica o celular na mão, como é que está, sem internet, sem comunicação, porque a Oi aqui não pega. Não, calma. Não tem internet. Ô tédio. Castigo. Vou ficar sem internet até terça-feira. Então eu só tenho internet quando eu vou pra cidade. Aí eu tenho internet à noite. Por isso que vocês estavam vendo meus videozinhos, minhas fotos. É porque eu só tenho internet à noite. Durante o dia não tem. Não tem nem comunicação. Ninguém consegue ligar pra mim. O telefone não toca. Coisa! Que péssimo, não! Aí eu vou descansar agora um pouquinho. Né? É, acho que vai dar meio-dia, não sei. Eu sei que eu cheguei aqui 10 horas, agora que hora que é? Eu não sei. Vou descansar um pouquinho. Porque mais tarde a gente vai voltar novamente pra cidade. Ainda tô com um batom aqui, ó. E tá. Minha boca tá descascando toda. E ontem eu liguei o modo lá, fúria. E como vocês viram aí, né? Curti minha noite, né? E hoje vai ter Daniel Vieira. Sábado, dia 23, São João. Ô, Margosa. Então hoje vai ter Daniel Vieira.
Mas a minha intenção é amanhã, que vai ter Henrique e Juliano, domingo, no último dia. Lasqueira, madrinha da feira. Isso aí. Hoje eu só venho pra casa no bagaço. Então, meus amores, espero que vocês gostem desse mini vlog doido. Mas eu quis trazer um pouquinho dos meus dias aqui pra vocês, tá? E agora eu vou descansar. Fui, tchau. Boa noite! Alguém quer licor de chocolate? Cachaceira. Cachaceira nada, porque ontem eu não bebi, hoje eu estou bem plena, vou encher o cu de cachaça hoje. Ativamos o modo São João. Vou sair do bosque engateando. Hoje ela vai tomar todas, igual sexta-feira, igual a quinta. Igual a quinta, 6 horas da manhã que ela chegou em casa. Já começamos já, ó. Esquentar o corpo pra São João. Tomar banho e me arrumar que eu vou pra festa daqui a pouco. Essa brincadeira. Aonde foi parar o seu juízo? Já sou claro pra amanhã. Da minha foto vira o tipo. Será que dá pra almoçar de baixo? Sei que dá bom, mas as paredes têm ouvido. Era um prazer. Joga a mãozinha pra cima. E vamos acordar esse prédio. Fazer inveja na estampa. Da cara da gente. E tira mais da minha causa. Pra me dar de meia, pra me dar de causa. Quero dar me dar de meia, pra me dar de causa. Que tiro foi esse que dá o arraso? Que tiro foi esse? Que tiro foi esse que dá o arraso? Fazendo o que aí? Eu tô fazendo a carência bebê. Tem bebê aí? Hein? Que foi? Foi minhoca, meu bude. Suar seu bebê. Minhoca mordeu minha barriga? É. Minha barriga cheia de feijão? Foi? Tá fazendo o que aí? Fazendo. Na rede. Tá na rede? Você tá brincando com minha barriga dizendo que tem bebê? Eu tenho um bebê. Tem um bebê? É. Tem. Se eu pudesse engravidar, eu tava ferrada com você, né, velho? Tem bebê? Ó, vovó. Nanãe. Você comeu? Uhum. Tudo? Vai ficar ela alisando minha barriga? Eu vou fazer carinho. Por que você vai fazer carinho na minha barriga? É. Vou fazer carinho devagarzinho. Você tá doida que sua tia tem um bebê?
Você tem um bebê? Meu bebê aqui, grandão. É. Muito grande. Pois é, tá grande a barriga. Grande a barriga. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. O que é isso? Meu peito. É sério isso aí? O que é isso aqui? Sinal. Sinal. Ah. Aqui é o sinal do seu rosto. Maria. Olá, bebê. Tá bem, filha? Tô. É. Olá, bebê. Ó, a cozinheira. Não, a cozinheira que fica assim. A cozinheira. Encheu minha barriga de feijão. Depois de uma noite de cachaça, nada bateu um feijão da coiada. Você tá escutando o que aí, Maria? É meu ouvido, o bebê tá... Oi? É sim. Olha. Tomara que ele te responda, Maria. Tá sim, o negócio de bebê. Bebê tá aqui. A Raquel disse que é gosto de cabo de guarda-chuva. Bebê tá na... Na barriga de sua mãe. Não, da sua barriga. Bebê tá na minha barriga? É. Eu mereço isso. Olha a cara de derrota da pessoa, senhor! Que barulho é esse? Que barulho é esse? É o bebê falando que barulho é esse. Não existe mais uma franja certa. Ela tá alta, meio ondulada. Ah, não! Querendo enrolar um mosquito, não tem mais. E aqui tá liso. É, chama-se chuva. Nem? É uma formiga que tá na sua blusa. Uma formiga tá na blusa. Hein? Tchau. Você vai deixar a titia dormir? Não. Titia dormir? Não. E tipo, você descansava mais tarde? Não. Mais tarde tem Henrique e Juliano? Não. Poxa. Que barulho é esse? Que barulho é esse? Tem kids. Tem kids. A Kids está fazendo barulho. Kids está fazendo barulho. Que barulho é esse? Que barulho é esse de novo? É Maria fazendo zoada, deixando a tia dormir. É, é o desenho do Big Kids. É desenho. Tchu-tchu! Posso dormir? Não. Você vai ficar aí mesmo alisando minha barriga? É. É seu bebê. É meu bebê. Vou parir daqui a pouco. E depois vou fazer seu bebê sair. Tá bom, você vai fazer meu bebê sair? A barriga tá grande mesmo, pra ser um bebê. Ó, oh, barriga branca, Jesus. Quando você fez a novela, o bebê. Quantos anos você tem? 35, com cara de 24. Esse é... Eu tenho 4. Você tem 4? É. Tchau, Maria. Mãe, quantos anos você tem? 35. Ah, essa mãe é mais velha que eu, 46. Mãe, eu tenho 36. Sua mãe tem 46. Minha mãe tem 36. Vamos aproveitar que Maria me deixou em paz um pouquinho. Ó, a paz que é esse lugar. Não tem internet. Não tem sinal da Oi. Aqui só pega Tinho Vivo. Ó, o silêncio. E vamos ativar o modo soneca. Assim, ó. Vou dormir. E Maria vem e fala assim: tia, acorda. Ai, eu postei um bocado de coisa no stories, no Facebook, porque eu só tenho internet. Eu não vou pra cidade, aqui no caso eu tô na roça, que é fora. É, acho que são 12, 14 quilômetros fora de Amargosa. Então, quando eu vou pra cidade, eu fico com internet. Aí eu postei um bocado de stories no Facebook. E um monte de gente perguntou: cadê o boy? Cadê o namorado? Você tá curtindo seu namorado? Como é que pode isso? Como é que pode isso? Que, minha gente? Pode sim, pode muito. Minha franja tá um desastre. Meu cabelo. Deixa eu mostrar meu cabelo a vocês como é que tá. Desastre total, mas tá lisinho. Mas tá, o importante é que ele está lisinho. Ele só tá bagunçado porque ontem eu tomei chuva. Esperei o cabelo secar e fiz um cocó. Olha como tá isso, olha.
Olha como está este cabelo. Mas tá lisinho. Importante é isso. E você acha que eu vou apontar meu cabelo pra hoje? Pra quê, Senhor? Pra quê? Eu tomar chuva de novo? Não. E hoje vou pra festa de rabo de cavalo. E voltando ao que eu tava falando, eu postei um bocado de coisa, de foto e tudo. Ai, Lili, mas você disse que não gosta do Lafura. Não gosto de paredão. Geralmente eu não vou pra show que tem Lafura ou grupo de pagode, porque eu não gosto. Tá. Mas foi nesse porque eu queria ver Devil Novaes e eu ter Lafura. Até que não foi baixaria, eu curti bastante tudo. Ah, mas como é que você viaja pra curtir seu namorado? Meu ovo. Gente, vocês têm que entender uma coisa. Eu estou namorando. E mesmo se eu tivesse casada, eu não ia deixar de vir por causa de ninguém. Quem quiser me acompanhar, que venha. Vamos parar com isso de que você não pode sair, que você não pode curtir por causa de homem. Para que tá feio, tá? E eu não vou deixar de viver minha vida, não vou deixar de curtir, não vou deixar de ficar com meus amigos por causa de homem. E eu já falei aqui várias vezes, não é homem que me deixa feliz, tá? Eu sou feliz comigo mesmo. Independente se eu tô sozinha, se eu tô acompanhada, eu sou feliz do mesmo jeito. Eu brinco, eu curto. Então, independente que eu esteja namorando ou não, eu não ia deixar de curtir minha vida por causa de ninguém. Só acho. E quem quiser ficar comigo, que aceite desse jeito. Eu não vou mudar o meu jeito, não vou deixar de sair, não vou deixar de curtir. Olha o cabelo como tá. Nem passei o pente ainda. Não vou deixar de sair, não vou deixar de curtir por causa de ninguém. Certo? Vim curtir minhas férias. São 3 noites perdidas. Hoje vai ser a 4ª. Foi sexta, sábado. É quinta, sexta, sábado. E hoje, domingo, que eu vou curtir Henrique e Juliano debaixo de chuva. Como foi com o El Barra Malho, como vocês viram aí, debaixo de chuva. Vendo o El Barra Malho, Daniel Vieira, Gabriel Diniz. É lasqueira na beira da feira. A pessoa que se acabou. Eu gosto não, gente. Não gosto não. Gosto não. Coisa. Ao silêncio. E agora eu vou ativar o meu modo soneca. Cadê meu capuz? Eu acho que eu cheguei aqui às 10 horas da manhã. A gente foi pra casa, acho que era 5h30 mais ou menos. A gente dormiu um pouco na casa da cunhada do meu irmão. E quando foi às 9 horas, a gente saiu de lá pra vir pra cá. Então pensa aí, né? Dormiu bem pouco, então eu vou descansar bastante. Tá mais tarde, eu tá firme e forte, tá? Esqueci de gravar lá a área lá, mas hoje eu vou tentar gravar pra vocês alguma coisa mostrando lá como é que é o palco, como é que tá lá a praça toda enfeitada, a coisa mais linda do mundo. Então se você tiver a oportunidade de vir pra Amargosa, venha. Venha que o negócio aqui é bom. Tá? Então, eu vou dormir. E até mais tarde. Modo soneca ativado. Fui. Eu tô louca da saudade que sinto o seu cheiro. Ô, Magosa! Que eu vou cuidando aqui das meninas. Oi, e em cada canto vai ter um detalhe. É hoje que a saudade só passa a vontade. Se eu tenho já foi longe, eu sei que você volta. Você tá batendo em beijo na mão. Só me diga se vem assim não. Eu sei que você volta. Aquela pessoa não precisa de alinhada. Chega a vontade do meu coração. Já pensou em
deixaram você sem ter valor, nenhum valor pra um outro alguém. E aí diz, é desse jeito. Tô mais maduro e mais seguro do que eu quero. Ganhei os que vim na parede, seu por mais velha ainda. E nosso canto de amores. E a puta é sua. Antes de viajar o do Rio Lido, acreditar no amor já não faz mais sentido. Eu vou continuar nessa vida bandida até você. Cometi a loucura de nossas fantasias e o mal.